Ah, aleluia, graças a Deus. Não aguentava mais, rapaziada. Dessa vez eu bati meu recorde de uma vez por todas, rapaziada. Agora, mano, quem tá acompanhando o canal aqui sabe que tem alguns vídeos aqui no canal onde eu falo que tô batendo meus recordes, né, mano? Eu fico quase 2 horas no vídeo aí tentando bater meu recorde e bato o recorde, mas é aquele recorde murcho, tá ligado? Sai aquele zerinho sofrido. Mano, treinei bastante aqui, rapaziada. Até coloquei outro pneu na minha bike aqui, que esse pneu aqui ele é bem melhor, que eu acho que ele é mais largo, tá ligado? Esse pneu aqui é outro, o que eu tava era bem careca e ele era fininho. Esse daqui é mais grosso e é bem melhor para mandar o zerinho de bike, rapaziada. Então esse vai ser sem enrolação. Eu acho que eu vou bater meu recorde de primeira. O último vídeo aí, meu recorde foi 8, né? Porra, 7. 7? Olha, nem 8 foi 7. Mano, eu não gravei aqui pra vocês, mas eu fiz um teste aqui, que eu fiz 11 zerinho, rapaziada. Eu fiz 11, mano. Se eu fazer 11 aqui gravando, vai ser bom. Mas se eu fazer mais de 11, vai ser melhor ainda, né, mano? Ó, você que não é inscrito aqui no canal, antes de começar, já se inscreve. Deixa o like, que muita gente tá esquecendo de deixar o like. Então deixa o like no começo do vídeo. Eu vou deixar o like só depois que acabar o vídeo. Não, antes de assistir, deixa o like, senão você vai esquecer e vai acabar saindo do vídeo sem deixar o like. Demorou? Bora lá, sem enrolação. Não fiz nem a intro do vídeo, que o bagulho ia ser sem enrolação mesmo. Já vou chegar dando zerinho aqui. Só marcha, bora, mano. Não. O carro passar logo tudo. Eu vou dar um zerinho aqui. Toma. Vai. Ah, lá, tá caindo por cima. Vai, mano. Bora. Primeira tentativa. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13, 14, 15. Ah, pega. Não falei, Raul. Eu falei que o pai tá bom. É o pneu. Bati o recorde. Esquece. Batemos o recorde, mano. Recorde batido daquele lá e falou. Se inscreve. Cansa, hein, mano. Eita, pega, mano. Doeu o braço. Mano do céu, cansa, viado. 15, rapaziada. 15, mano. Eu tô acreditando que eu fiz 15 zerinho, mano. Você é louco, mano. Quanto que eu fiz mesmo aquela hora? 11? 11. O Enzo tava gravando pra mim, rapaziada. Eu fiz 11, já fiquei impressionado. Agora eu fiz 15, mano. Eu vou dar uma descansada no braço aqui, que o braço dói pra caramba. Você ficar girando ali, o braço dói. Vai até 20 agora, eu né? Vou tentar 20, mano. A meta é 20. Não vou dar certeza, não, mas eu vou dar uma descansada aqui agora, que o braço dói. Vamos tentar 20, mano. Você é louco. E evoluímos demais no zerinho, mano. Depois de um tempo, vai tentar. Mano, agora que eu dou uma respirada aqui, dou uma descansada. Não dei certeza pra vocês que eu vou bater esse recorde de 15 zerinho. Mas eu vou tentar 20 agora, mano. O recorde foi 15, eu vou tentar bater 20. Mano. Vamos lá, vou tentar aqui, mano. Marcha, se Deus quiser. O carro passado, meu. Olha ali. Um. Peraí, parece que tá vindo o carro ali de novo, mano. Eu não vou. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis,
7. Oito, nove, dez, onze, doze, treze. 20, eu tenho que vir aqui no dia que eu não dei grau, mano, pra não cansar a mão. Vocês viram que na primeira aqui eu fiz 15, mano. Agora na segunda o braço já não aguenta mais, mano. O braço já... Se Deus quiser, eu consegui. Mas acho que nesse vídeo não vai dar mais não, mano. Não dá, velho. Tipo, você ficar tentando, quanto mais tentando, mais o braço vai doendo, o pulso vai doendo. Mas bateu a meta de 7, né? Mano, bati a meta. Foi 15, né? Foi. Você é louco, mano. 15 é muito, velho. Eu tentando bater 20. Mas, mano, vocês gostarem. Se vocês estiverem gostando desse tipo de vídeo do Zerinho aqui, batendo recorde, deixa nos comentários e deixa o like que eu vou estar sabendo que vocês estão gostando. Aí eu vou estar trazendo uma saga de Zerinho aqui no canal, batendo os recordes. Não sei se o vídeo vai ficar curto, mano. Dá um grauzinho pra mim, dá um grauzinho. Deixa eu mandar um grauzinho aqui, só pra não passar batido, senão vai ficar muito pequeno. 360, eu tava treinando 360, amigo. Tá ficando bom 360. 360 é tipo um Zerinho também, né? É. Toma, não acertei nenhum hoje, acertei agora gravando, cagada da pega. Ia me tirar uma mão. Próxima vez vai ser 1000. Olha. Tem que treinar também, rapaziada. O 360 eu já sei assim a base do bagulho, mas tem que aprimorar, vamos dizer, né, mano? É isso então. Deixa o like, se inscreve aqui no canal. Tamo junto e até o próximo vídeo. É nóis, valeu e... Esse moleque só vive caindo nos vídeos. Fui!